E aí galera, pra quem não me conhece, meu nome é Tadeu e sou professor de baixo da escola Red Soul Music e sou baixista do coral Praise Voice. Eu tô vendo no grupo há bastante tempo, ontem inclusive eu prometi mandar um vídeo pra vocês, mas não deu tempo, desculpa, a correria tá muito grande. Mas eu resolvi mandar hoje um vídeo pra ajudar vocês em relação à improvisação, em relação ao modus. O exercício é exatamente na escala maior, percorrendo pelo braço. Porque para realmente tirar o vício, como é que posso dizer? Esse vício do cromatismo de vocês. E eu espero que e vai ajudar bastante com a sonoridade que vocês vão se adaptar com o ouvido. Ó, eu vou dividir esse vídeo em duas partes. Primeira parte eu vou estar explicando como agora. E o segundo eu já vou mostrar na prática. O exercício se define no quê? Na escala maior, percorrendo na corda Ré e na corda Sol. Pode parecer simples, mas tem suas complicações sim. Eu criei esse exercício para ajudar meus alunos em relação a se adaptarem com os modos. Então desde o começo que começam a fazer aula comigo, eu já passo esse exercício para eles, para quando a gente começar a estudar improvisação mais para frente, eles já têm um ouvido mais apurado. Esse ouvido musical mais apurado que eu falo é terem um feeling musical. Então, que é o mais importante. Mas como você ter um feeling se você não conhece o instrumento? Se você não tem a sonoridade das diversas regiões que ele possui. E hoje esse exercício vai tirar o quê? Esse vício da vertical de vocês. E vai mostrar o instrumento na horizontal. Beleza? Eu já vou gravar já para o seguinte, que é mostrando o exercício. Valeu, galera! Galera, essa música é um padrão 2-5-1-6 de Dó. Ou seja, um Ré menor. Vamos entrar agora. Ó, um Ré menor 7, Sol 7, Dó 7 mais e Lá menor. Ou seja, esse modo eu uso pra você, eu vou passar esse áudio pra vocês, pra vocês improvisarem, porque esse exercício vai mostrar que ele cabe tudo pra usar naturalmente nesse modo aí, nessa música aí. Dá, porque esse 2-5-1-6 praticamente dá pra você usar todos os modos, entendeu? Começar pelo mixolídio. E assim por diante. O que acontece é o seguinte. Deixa eu dar uma pausa. Então como nós vamos fazer? O exercício nós vamos percorrer ele pelo braço na escala maior. Ou seja, como vamos fazer, ó. Começar a partir do Mi aqui, a gente vai vir pela escala maior. Mi, Fá, Sol, tá vendo? Três cordas na corda Ré e depois três cordas na corda Sol. Então, ó, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó. Certo? Aí depois você avança uma casa, ó. Fá, Sol, Lá, Si, Dó, Ré. Depois você vai partir do Sol. Sol, Lá, Si, Dó, Ré, Mi. Depois, Lá, Si, Dó, Ré, Mi, Fá.